Victor de Mariana, Minas Gerais. Gostaria de saber o que o senhor pensa sobre essa nova geração de crianças que nascem superdotadas e com uma espiritualidade mais aflorada. O senhor acredita em uma nova evolução na forma humana de encarar Deus e a existência humana? É, meu filho, essa nova geração, com uma exceção bem, infelizmente, uma exceção bem minguada, estão se nascendo, infelizmente, já explicarei porquê, estão crescendo crianças com mais capacidade de buscar e vislumbrar o Eterno, o Altíssimo. E por que minguada? Porque uma grande maioria está sendo desorientada, está sendo escravizada pelo esquema eletrônico que, por um lado, protege-os contra os que se dizem religiosos, mas, por outro lado, os escraviza nesses jogos. Que eu não sou contra isso, mas eu sugeria aos jovens que me escutam que não passassem mais de uma hora no jogo eletrônico. Está vendo como eu não sou contra? Mas que não ficasse viciado, porque tudo que vicia faz mal. Tudo que é demais é veneno. Então que assistam e escolham um jogo adequado, do prazer, do gosto, e uma hora no máximo por dia. Agora, aqueles que ficam horas e horas, que adquiriram um status moderno de nerd, daí eles depois ficam com o neurometafísico sistema, aliás, nem metafísico, porque é só neurosistema. O metafísico fica suprimido, asfixiado, ou seja, a comunicação com o Eterno fica prejudicada. Quando alguém fica muito escravo da eletrônica, olha, eu uso aparelho eletrônico, todo mundo aqui usa, só que eu recomendo que se use moderadamente, que se tire um tempo, inclusive para a saúde física também, não é só para a saúde mental, física. Tem muita gente, muitos jovens já estão engordando, porque ficam na hora que é para subir numa goiabeira, que era para caminhar, andar de bicicleta, ficam ali grudados no aparelho dia e noite. Isso faz mal para a saúde, muito mal. Como eu disse, não só para o neurometafísico sistema, que passa a se tornar só neurosistema, como também faz mal para o corpo físico. Então, tudo que é demais veneno, cada coisa tem que ser feita numa dosagem certa. Então, mas fora isso, eu sim estou enxergando, eu estou vendo jovens que outrora seriam escravos de religiões, que estão tendo liberdade consciencial, com liberdade de pensar, de olhar as coisas como elas são, de observar melhor a natureza, de até buscar preservar a mãe natureza. Que isso é fundamental, que se preserve a mãe natureza. Então, nesse sentido, é muito positivo que os jovens estão se livrando de uma escravidão dogmática, mas que não se torne escravo de uma outra escravidão tão malévola quanto a primeira. Conquistem a liberdade consciencial e sejam felizes, porque mesmo nos tempos atuais, quem que disse pra, no início do programa, de assim viver na Terra, nos tempos atuais, né, na sociedade terrenal, mesmo nos tempos atuais, pode sim encontrar a felicidade, não completa porque não existe, mas os momentos felizes se ficarem coadunados com o Altíssimo. E se não se coadunam com o Altíssimo porque não o conhecem, não sabem como, mas então que sejam livres na espera de descobrir o Pai, na espera de sentir a onipresença dele. Então conseguireis ali na frente a paz, a harmonia e a simbiose com o Pai, sem ser escravo nem da tecnologia, nem dos encabrestadores, dos donos de cabresto. Serei livres, meus filhos, eu disse já há 2 anos,
buscai o reino de Deus e todas as outras coisas vos serão acrescentadas. Eu não disse para buscar padre, pastor, nada. Buscar o reino de Deus. E diz para encontrar no quarto a porta fechada. Mateus 6, versículo 6. E diz ainda mais: conhecereis a verdade, e a verdade vos tornará livres. Tenho todos a minha paz. Despertador Explosivo, volumes 1 e 2. Conheça a história real e os transcendentais ensinamentos de Henri Cristo. Está disponível para download graciosamente em nossos sites oficiais henricristo.org.br ou henricristo.net. Acesse Henri Cristo. Todo olho verá.